vivendo com um plano de dominar o mundo. Mas será que vale a pena liderar um mundo onde racistas decidem cumprir pena? Mundo onde todo dia negros trovam com a polícia e somem de cena, mas o assunto mais importante é a cadeirada do Datena. Mas se o mundo tá doente, eu sigo, mesmo cheio de dor. Porque o mundo tá doente, e adivinha, eu também tô. Porque esse artista é uma doença, mas é a doença mais linda advinda do juízo. Porque você joga suas lágrimas no chão pra no fim brotar o sorriso. Mas eu sei que essa merda, no final tem seu valor. Porque se só os loucos sabem, só o louco é um bom entendedor. Engatilhado com um sorriso e mirando em geral o que passar. Porque se minha arte não trouxer cor ao mundo, também não vou acinzentar. Carregando todo o peso do mundo, eu me sinto Atlas. Mas acho que é coisa de família, porque uma mulher já carregou meu mundo lá atrás. Uma mulher forte, que criou um moleque que vai entrar pra história. Nunca precisou de sorte. Quem conhece sabe a força de Dona Glória. Mas em meio ao caos, a loucura ainda faz meu olho brilhar. Mas o hip hop é uma estrada perigosa, então olho pros dois lados antes de atravessar. Mas não desisto, porque mesmo cheio de merda na cabeça, eu tenho algo pra falar. Tenho músicas pra cantar e poesias pra recitar. Tenho sons pra gravar, contas pra pagar, rimas pra ouvir e fãs pra gritar. E tento fugir da minha mente enquanto vivo essa farsa. Mas relaxa, dorme que já passa. Reza que Deus vai curar todo o seu sofrimento interno. Meu problema nunca foi a falta do céu, e sim o excesso do inferno. Enquanto eu sigo nesse caminho, tento me fazer entendido e mostrar pro sistema que artista não é bandido. E pra não dizer que eu só falei das dores, eu duvidava até dos astros, porque eu não sentia seu calor. Eu vivi em meio ao frio, até conhecer a chama do amor. E o que a vida era uma caixinha de surpresas, eu já sabia. Mas que a perfeição cabia em 1,50m, quem diria? Porque sigo caminhando no Vale das Sombras, sem nem ao menos pertencer. Mas com você iluminando meu caminho, eu não tenho o que temer. Porque a forma desse sorriso engrandece os meus dias. E quem não saía da cama, hoje te recita 1 milhão de poesias. Amor, eu sei que ao seu lado, tudo tem o seu porquê. Mas agora, eu sigo no Vale da Luz. E é minha sombra que vai te proteger. A paixão é a chama do artista, o combustível para a música e para poesias. E só quando eu te conheci, que eu tive minhas reais melodias. Eu te juro, amor, que minhas palavras não são em vão. Te ofereço rima, poesia e uns versos de coração. Coração que quando bate, grita o seu nome. E só se acalma com seu toque e que a si mesmo se consome. Porque a vida é correria, várias pedras no caminho. Mas se eu sou o cravo, eu te amo, Rosa, e eu aceito seu destino. Começo a andar as caras agora, mostrar meu trampo agora. Quem quiser me acompanhar, tá lá. Arroba, colocar underline Baltz, eu acho que você já me acha. BALTZ, tá ligado? E é isso aí, família. Vai ter várias coisas novas. E é isso aí.